Oi, meus amores, tia Dai aqui. Vamos pintar esse menininho super lindinho com a tia Dai. Pessoal, terminando de assistir aqui o nosso menininho lindinho, corre lá no canal para vocês assistirem os outros vídeos, tá bom? Tem muito desenho legal esperando por vocês lá. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Não esquece, deixa o seu gostei, que é o joinha para cima. E se você não é inscrito no canal ainda, é só clicar aqui embaixo no botão de inscrever-se, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!